Qual o meu produto que ninguém tem? O meu é o WhatsApp, né? Você pode ver que a minha comunicação ela é muito forte em cima do WhatsApp, porque ninguém ensina. O povo só quer ensinar do Instagram, né? E Facebook não chama atenção. Vocês já perceberam? Facebook não chama atenção. As pessoas olham assim. Eu torço o nariz para o Facebook, então eu não uso o nome do Facebook, só depois. Quando eu vou afunilando, que vou trabalhar. Mas o meu forte é venda pelo WhatsApp. Então, eu sou reconhecida por isso. Então, as pessoas elas vêm até mim querendo conhecer a vender pelo WhatsApp. Então, esse é o meu trunfo do WhatsApp Business, que ninguém sabe o que é e nem parece que é um bicho, ninguém sabe o que é e nem sabe como usar. Às vezes, o máximo que você encontra a pessoa fazendo é o endereço ali, ou o catálogo assim, meia boca, mas não sabe nem usar o catálogo direito, né? Então, assim, qual é o diferencial de vocês, da marca de vocês? Qual é o tipo de produto que quase ninguém tem, só vocês têm e do jeito que vocês fazem, só vocês que fazem? Então, é pensar nisso e sair um pouco, ter os outros produtos, né? Mas sair um pouco desse linear, né? E criar coisas novas, coisas exclusivas da Mônica. Quais é as coisas exclusivas que a Mônica. Ou um produto que seja, já é um. Oi, Pinterest. Eu nem sei falar, porque né, ainda um dia eu chego lá no inglês. Mas eu sou a doida do Pinterest. Todo santo dia eu estou nesse Pinterest para tudo nesta vida. Eu Interessa. tô, nossa, isso aqui, gente, é vida para tudo, tudo que vocês possam imaginar. Eu tô no pé. Você pode ver que meu feed vai estar tá agora muito coisa infantil, porque a gente tá arrumando as coisas lá na igreja. É, e também postagens retrô, né? Eu tô fazendo muitos testes de postagem retrô. Quem lembra desse lápis aí? É, e aí tá aparecendo muita coisa retrô para mim, porque eu tô pesquisando bem isso. Mas aqui, por exemplo, aniversário de Letícia, ela é alérgica a leite. Então, a gente cogitou em fazer uma coisinha assim só com fini, sabe? Para ela, que é uma coisa que você não encontra muito, né? No mercado. Assim, era tipo isso que a gente ia fazer, mas acabou que a gente nem fez. Mas era uma lancheirinha, um divisório assim só com fini, um bolo de fini. Então, são coisas diferentes que você não vai encontrar em qualquer canto. E aí, se você consegue ter um produto, olha, essa boneca para quem faz amigurumi. Não, quem faz. Acho que não é crochê, não, isso aqui. Boneca de pano, né? É, mas você está vendo que é uma boneca de pano diferente? Não é uma boneca de pano que nem. Assim, eu não vejo tantas bonecas por aí. Se tem, eu Tem não uma abro. amiga que dá curso de boneca de pano. As bonecas dela são maravilhosas. Nossa, essas bonecas são muito lindas. Então, é você, no seu nicho, vir aqui no Pinterest e passar assim, cara, meu almoço, meu café da manhã, minha janta é aqui. Eu não assisto televisão mais, não, gente. Sério mesmo, não assisto mais televisão. Nem Netflix eu tenho assistido, porque eu fico assim, eu vou passar. Só assim, eu ainda assisto no domingo, sabe? No feriado, aí quando eu tô bem assim, querendo pensar em nada, aí eu vou para Netflix. Mas se eu tiver com a cabeça moendo, eu venho pro Pinterest. Pinterest e Facebook abre muito minha mente para tudo. Então eu separo tudo que me chama atenção. Porque daí, às vezes, eu tô olhando, por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu tô olhando para isso, essa imagem aqui. E me lembrei de alguma coisa que não tem nada a ver com a imagem, mas isso aqui me despertou para alguma coisa do meu negócio. Então, esse acesso à criatividade, a coisas diferentes do nicho de vocês também ajuda a vocês terem ideia para o negócio de vocês. Então, eu sou dessas, que eu fico assim, olhando, que interessante. Aí, eu separei essa imagem aqui só por causa desse quadro aqui. Vocês estão entendendo? Não sei se vocês são assim, porque eu sou desse jeito. Eu separei essa imagem aqui só por causa do quadro. Não é mais nada, é só o quadro. Então, às vezes, a gente pega uma ideia de uma coisa e junta com outra, que junta com outra. Então, eu gosto muito de estar pegando inspirações e criando minhas pastinhas. Eu tenho pastas e mais pastas e mais pastas. É isso. É sair do igual. Tá postando muito igual? Pode ser isso. Pode ser que o pessoal não tenha mais nem prestando atenção nas suas postagens.